Fala pessoal, beleza? Bem-vindo ao canal Mundo Curioso. Meu nome é Paulo, sou fundador do canal e astrônomo. E hoje estou aqui para tirar dúvidas sobre os relatos e registros do dia 11 do 9, agora na sexta-feira, aqui na cidade de Jales, nossa região. Né? Foi registrado aí no céu, há 23 horas mais ou menos, a adentrada de luzes no céu, que muitos internautas filmaram, alguns me mandaram tirando dúvidas, perguntando o que era. No momento, identifiquei que se tratava de lixo espacial, né? E fiquei mais surpreso ainda em saber que esse lixo espacial se trata de um dos satélites da Starlink, né? Catalogado como Starlink 32. Ele saiu de funcionamento, parou de funcionar, então acabou adentrando a nossa atmosfera. E como ele não resiste com atrito na atmosfera, acaba se deteriorando, né? Formando aquele espetáculo de luzes que vocês viram aí, que vocês vão ver nos vídeos a seguir. Nos vídeos eu coloquei o crédito das pessoas que filmaram, tá? Em respeito às pessoas que filmaram, mas para vocês terem uma dúvida. E isso, pessoal, vai se tornar normal daqui para frente, porque os planos do Elon Musk, né, dos projetos Starlinks, é formar uma rede com milhares de satélites como esse ao redor de todo o planeta, né? Levando a internet 5G, né? E outras tecnologias que ainda não conhecemos. Mas até então conhecemos aí a 5G, que é o propósito desses satélites, né? Então fiquem com as imagens a seguir.